Fala, meu querido! Fala, minha querida! Tudo bem? Seja muito bem-vindo, professor Newton Matos. Hoje é aqui pelo canal do YouTube do AlphaCom que você vai acompanhar a nossa gravação da matriz de direitos humanos. Então, só para você ficar ciente de como o processo ocorrerá. Você de toda e qualquer carreira, certo? Que porventura tenha matéria de direitos humanos no seu edital. Pode ter certeza que você vai ter uma aula que vai te ajudar e muito, porque a gente vai falar de toda a fundamentação, de toda a conceituação, de toda a parte teórica dos direitos humanos, beleza? Newton, como é que você grava ao vivo? Eu inicio a gravação, finjo que a gente está começando a aula, porque na verdade será, porém ela passará por um tratamento, por uma edição, terá aí o caderno do aluno, terá um material que o acompanha dialogicamente. Então, eu vou fingir que eu estou começando a aula e a gente vai ter de 25 a 35 minutinhos, certo? De conteúdo ininterrupto, como você vai ver na plataforma do AlphaCom. E você, ao fim desse período, pode me fazer perguntas, pode me fazer questionamentos. A aula é ao vivo, certo? Daniela, tamo junto. Tatiane, tamo junto. Lohane, tamo junto. Felipe, tamo junto. Lucas, tamo junto. Então, sejam muito bem-vindos, ok? Para a gente começar nossas gravações. Eu vou usar essa tela em que eu apareço para você, vou usar essa tela em que você está vendo só o PowerPoint e vou usar essa tela em que eu possa, junto com você, fazer uma leitura aí do PowerPoint, beleza? Então, o que é que eu quero nesse momento? Você que está no chat, que você me passe um feedback. Se você está me vendo bem, porque eu consigo me ver muito bem aqui, utilizando a internet aqui de casa. Se você está me ouvindo bem, porque isso também é muito importante, né? Antes você vai ver se a sua internet ela está aí gerando ou recebendo os dados necessários e se o seu volume ele está aí no ponto ideal para você me escutar, sem que eu esteja gritando, sem que eu esteja falando muito baixo. Beleza? Deu para entender aí, pessoal? Certo? Nunca falo no chat, mas estou sempre aqui de olho. Ô, Daniela, pois participe. Certo? Tamo junto. Andressa, seja muito bem-vindo. Olha aí. Oi, Daniela, nunca te vi, gata, mas eu tento. Então, pronto aí, elas estão até conversando no chat. Lucas, tudo ok? Tudo tranquilo? Então, vamos começar aí nossa gravação. Nosso primeiro bloco é sobre conceitos e fundamentações de direitos humanos. Beleza? Então, eu vou começar a gravar. Finjo que vocês não estão aqui. Porque você vai ter efetivamente aí essa aula depois na plataforma para que você possa assistir no formato de matriz com tudo aquilo que é adicional que o AlphaCom ele pode te oferecer. Beleza? Então vem aqui comigo. Fala, meu querido aluno, fala, minha querida aluna, tudo bem? Professor Newton Matos, seja muito bem-vindo. Aulinha de Direitos Humanos, conceitos e fundamentações, eu coloquei tópicos bem diretos, porém bem específicos, para que eu não fique enchendo linguiça com a matéria que eu sei que muitos aqui não têm afinidade. Então a gente vai falar do conceito e das fundamentações de direitos humanos de maneira simples e objetiva. Então vem comigo aí, porque eu tenho a primeira informação nesse primeiro ponto desse nosso primeiro slide, né? Eu falo que os direitos humanos são normas que reconhecem e protegem a dignidade de todos os seres humanos. Então, primeira coisa que você deve saber: o núcleo essencial dos direitos humanos é a proteção da dignidade da pessoa humana. Isso mesmo, a mesma dignidade da pessoa humana que está presente no artigo 1º, lá no inciso 3 do texto da Constituição da República Federativa do Brasil, a dignidade da pessoa humana. Então, Newton, perguntado para mim sobre uma definição de direitos humanos, eu busco qualquer uma que tenha como núcleo central desses direitos a dignidade da pessoa humana, ok? Newton, mas você citou a Constituição. Quando está na Constituição, é um direito humano? Isso a gente vai discutir depois. O que eu quero nesse momento é que você saiba que o conceito de direitos humanos ele está intrinsecamente ligado à dignidade da pessoa humana. Inclusive, a titularidade dos direitos humanos pertence aos seres humanos. Então, Newton, quem é titular?
quem usufrui, a quem esses direitos protegem? Aos seres humanos, ok? Então, protege a dignidade de todos os seres humanos. São direitos indivisíveis, certo? Então, você vai adotar a ideia da complementaridade, a ideia da indivisibilidade, a ideia da inter-relação, certo? Que regem o modo como os seres humanos vivem em sociedade e entre si, bem como sua relação com o Estado e as obrigações que o Estado tem em relação a eles. Então, quando o assunto é direitos humanos, núcleo central, dignidade da pessoa humana, certo? São direitos indivisíveis, o que significa que você não pode protegê-los de forma fragmentada. E regem as relações entre o indivíduo e o Estado e entre o indivíduo e outros indivíduos. Então, Newton quer dizer que se eu, porventura, juntar esses pontos, eu tenho um bom conceito de direitos humanos, porém, não esquecendo que eles giram em torno da dignidade da pessoa humana. Tranquilo com relação a isso? Vamos lá para o nosso segundo ponto. O que é que eu tenho aí? A diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais. Beleza? Inclusive, eu acho que eu até faria mais. A diferença entre direitos humanos, a diferença entre direitos fundamentais, inclusive deixa eu apagar para escrever bem aqui, bem bonitinho, fundamentais, certo? Direitos do homem e direito humanitário. Você pode até, certo? Colocar mais conceitos aí. Newton, então você citou direitos humanos, direitos fundamentais. O pedido dessa diferença aqui é o mais cobrado em prova. A diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais é muito cobrada em prova. Mas eu também posso te falar qual é a diferença para os direitos do homem e te falar qual é a diferença para o direito humanitário, porque são expressões que são muito parecidas. Você concorda comigo? Então, direitos humanos, direito fundamental, direitos do homem e direito humanitário. Então, vamos começar pelo que o texto nos fornece. E o que é que o texto nos fornece? Ele fornece a diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais. Beleza? Direitos humanos e direitos fundamentais. Newton, me explica aí, por favor, qual seria a diferença básica, a diferença que vai fazer com que eu acerte a maior parte das questões de prova sobre esse assunto. Qual é a diferença básica? Os direitos humanos pertencem à ordem internacional, enquanto os direitos fundamentais pertencem à ordem interna. Inclusive, a Constituição da República Federativa do Brasil lida muito bem com essa diferença. Pode notar, a expressão direitos humanos, dentro do texto constitucional, só é utilizada quando a Constituição se refere a assuntos ligados à ordem internacional. Como, por exemplo, lá no artigo 4º, inciso 2, ela fala de prevalência dos direitos humanos. Mas o artigo 4º fala sobre o quê? Fala sobre os princípios que regem a República Federativa do Brasil em suas relações internacionais. Lá no artigo 5º, parágrafo 3º, ela fala de direitos humanos, ela fala do processo de incorporação dos tratados de direitos humanos com o status de emenda constitucional. Mas esses tratados são tratados internacionais. Então, sempre que a Constituição se refere à proteção da dignidade no campo internacional, ela usa a expressão direitos humanos. Porém, quando fala da proteção da dignidade no âmbito interno, a expressão mais utilizada é a expressão direitos fundamentais. Então, Newton, qual é a diferença básica? Os direitos humanos pertencem à ordem internacional, enquanto os direitos fundamentais pertencem à ordem interna. Direitos humanos, internacionais. Direitos fundamentais, internos. Essa é a diferença básica. Essa pode servir para você responder boa parte das questões. Porém, nós temos outras diferenças. Newton, quais são as outras diferenças? Os direitos humanos, eles são mais abrangentes. Ou seja, mais pessoas,
podem estar sob sua proteção, enquanto os direitos fundamentais são menos abrangentes, porque os direitos fundamentais protegem aqueles que estão sob a jurisdição do Estado ao qual os direitos fundamentais pertencem. Então, Newton, me explica novamente. Os direitos humanos são mais abrangentes, porque mais pessoas podem estar sob sua proteção. Vários países podem assinar o mesmo tratado que fala sobre direitos humanos. As pessoas de todos aqueles países estarão protegidas por esse tipo de direito. Agora, com relação aos direitos fundamentais, ele é menos abrangente. Por quê? Porque ele vai proteger as pessoas que estão sob a sua proteção, estão sob o domínio de sua jurisdição. Então, os direitos fundamentais, eles protegem quem está no domínio da jurisdição brasileira. Então, são menos abrangentes. Porém, se eu comparar novamente direitos humanos e direitos fundamentais, você vai ver que os direitos humanos, eles têm menor densidade normativa. Eles são menos detalhados do que os direitos fundamentais. Os direitos fundamentais têm maior densidade normativa. Eles têm maior riqueza de detalhes. Então, quer dizer que no campo dos direitos humanos, eu falo que o indivíduo tem direito à reunião e à associação pacífica. No campo dos direitos fundamentais, eu falo que o indivíduo tem direito à reunião e essa reunião tem que ser pacífica, sem armas, em locais abertos ao público. Não precisa de autorização, mas precisa de um prévio aviso para não frustrar outra reunião marcada para o mesmo local. E eu ainda tenho jurisprudência que fala que esse prévio aviso não precisa ser formal. Olha a quantidade de detalhes que eu tenho só para a reunião. E olha o que os direitos humanos falaram de reunião e associação, dizendo que o critério a ser seguido é que a reunião e a associação têm que ser pacíficas. Ah, Newton, então quer dizer que dentro dos direitos fundamentais, por trabalhar com um grupo menor de pessoas, eu tenho maior riqueza de detalhes. Exatamente. Então, olha como agora você está preparado como ninguém. Você tem pelo menos três diferenças do que são os direitos humanos para o que são os direitos fundamentais. Direitos humanos, ordem internacional, mais abrangentes, menor densidade normativa. Direitos fundamentais, ordem interna, menos abrangentes, maior densidade normativa. Quando eu me refiro à densidade normativa, eu me refiro ao detalhamento. Então, ninguém mais pega você naquela ideia de dizer que direitos humanos e direitos fundamentais representam conceitos idênticos, que são expressões sinônimas. Não são, de jeito nenhum. Beleza? Newton, mas você também falou do direito humanitário e também falou dos direitos do homem. Qual é a diferença? Os direitos humanos atuam a todo e qualquer tempo. Então, a todo e qualquer tempo, eu, Newton, enquanto ser humano, estou protegido por esses direitos humanos. O direito humanitário, ele atua em uma situação específica e está relacionado aos direitos humanos. O direito humanitário é o direito que atua em situação de guerra. Então, é um direito a ser estabelecido em uma situação específica, que é a situação belicosa do conflito, por exemplo, entre duas nações. O que ocorre, por exemplo, entre Rússia e Ucrânia, ou outros países que porventura promovam guerras entre si, são regras do direito humanitário. São regras que acabam sendo mais flexíveis do que as regras que regem os direitos humanos. E quando o assunto é direito do homem, a expressão direito do homem, para que eu explique a expressão direito do homem, eu tenho que falar com você sobre algumas teorias. Dentre as teorias, a teoria jusnaturalista. Então, guarde essa informação inicialmente. Quando eu uso a expressão direitos humanos, ou se você preferir, direito internacional dos direitos humanos. Direito internacional dos direitos humanos. Eu estou usando a concepção juspositivista, que você vai saber o que é já já. Quando eu uso a expressão direitos do homem, eu estou também falando de dignidade, assim como os direitos humanos. Porém, estou usando a concepção jusnaturalista, uma ordem inderrogável, superior, imutável, Newton. Mas eu não sei o que é juspositivismo, eu não sei o que é jusnaturalismo. Não tem problema. Você pode acompanhar, inclusive com detalhes no seu material, mas eu também vou falar um pouquinho para você aqui sobre as principais teorias.
jusnaturalista, juspositivista e a teoria moralista, para você saber aí, certo, qual é a que você acha mais viável. E depois tem uma surpresa: nenhuma delas explica os direitos humanos de maneira completa, ou seja, você precisa juntá-las, integrá-las, para que você entenda um pouco mais sobre direitos humanos. Então, antes de partirmos aí para as teorias, vamos fazer um pequeno resumo aqui, ok? Primeiro, direitos humanos. Vários conceitos podem ser fornecidos. Porém, para que esses conceitos estejam corretos, eles têm que ter como núcleo central a dignidade da pessoa humana e, efetivamente, o ser humano se torna o ator principal do campo dos direitos humanos. Newton, com relação à diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais, direitos humanos e direito humanitário, direitos humanos e direitos do homem. Direitos humanos e direitos fundamentais. Direitos humanos, campo internacional ou ordem internacional. Mais abrangentes, menor densidade normativa. Direitos fundamentais, campo interno ou ordem interna. Certo? Menos abrangentes, maior densidade normativa. Direito humanitário, aquele que atua em tempo de guerra, conflito armado, por exemplo, entre duas nações. Certo? E direitos do homem, aquele cuja dignidade é protegida a partir de uma concepção jusnaturalista, ou seja, se acredita em algo superior que não precisa estar escrito em tratados ou normas internas. Beleza, meu querido? Então, algumas informações ali foram fornecidas e vamos aqui para o nosso terceiro ponto, né? Porque o segundo ponto falava da diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais, ok? No terceiro ponto, eu tenho a primeira teoria, que é a teoria que fundamenta a concepção de direitos do homem. A teoria jusnaturalista fundamenta os direitos humanos em uma ordem superior, universal, imutável e inderrogável. Por essa teoria, os direitos humanos fundamentais não são criação dos legisladores, tribunais ou juristas, e, consequentemente, não podem desaparecer da consciência dos homens. Newton, o que seria, então, essa teoria jusnaturalista? Seria a ideia que os direitos humanos são inerentes ao ser humano pela sua própria natureza, independente de terem que estar escritos ou não. Ah, Newton, então quer dizer, se aquilo é visto como protetor, benéfico para o ser humano, se é visto como algo que contribui para a dignidade, não precisa nem estar escrito. Seria quase que por um bom senso ou por algo que emana de um ser superior que aquilo deveria ser fornecido ao homem. Então, quando eu falo da teoria jusnaturalista, eu digo que não se precisa ter esses direitos, certo? Que serão muito mais conhecidos como direitos do homem, positivados para que eles possam surtir efeito. Então, deixa eu tentar te explicar até um pouco melhor, certo? É como se existisse uma entidade superior e essa entidade superior soubesse tudo, tudo que há de mais necessário para a proteção da dignidade da pessoa humana. Inclusive mais do que você, que é um ser humano. Então, Newton quer dizer que se no futuro, certo, uma nova tecnologia for tão importante a ponto de eu pleiteá-la como um direito, não será um novo direito. Esse direito já existia, eu é que não conhecia? É, porque uma espécie de entidade que tudo sabe, tudo vê, ele já previa que aquele direito era importante para a manutenção ou proteção da sua dignidade. Então, é quase que divina a relação entre os direitos humanos e o jusnaturalismo, uma ordem superior universal, uma ordem imutável, ou seja, os direitos humanos todos já foram conquistados, todos já foram concebidos. Se você ainda não os conhece ou não utiliza, é porque é uma questão de tempo. Não são os legisladores que os criam, não são os juristas que os criam. Eles já existem independentemente de estarem escritos em qualquer documento internacional. Teoria jusnaturalista é a que justifica a expressão direitos do homem. Toma cuidado. Muitas provas, elas fazem questão que você diferencie essa nomenclatura, direitos do homem para direitos humanos. Inclusive, tem documentos que têm termos muito parecidos, mas que são documentos diferentes. Declaração dos direitos do homem e do cidadão,
lá do século XVIII, e a Declaração Universal dos Direitos Humanos, do século XX. Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão e a Declaração Universal dos Direitos Humanos, uma no contexto da Revolução Francesa e outra no contexto pós-Segunda Guerra Mundial, pós-criação da Organização das Nações Unidas. Tranquilo? Ufa, dá uma respirada, porque você pode falar o que quiser, mas eu duvido assistir minha aula na velocidade 2.0. Tá aí uma coisinha que eu queria ver se você consegue. Assistir a minha aula na velocidade 2.0, entendendo tudo que esse ser humano que já fala rápido e com a língua presa está falando para você. Vamos para mais um ponto aí, por favor? Olha o que é que eu tenho aí. A teoria positivista, diferentemente, fundamenta a existência dos direitos humanos na ordem normativa, enquanto legítima manifestação da soberania popular. Desta forma, somente seriam direitos humanos fundamentais aqueles expressamente previstos no ordenamento jurídico positivado. Você nota que o texto gosta da expressão direitos humanos fundamentais? Basta você olhar, ler aí, ó, direitos humanos fundamentais. E o que ele usa essa expressão? Quando ele se refere a direitos humanos fundamentais, na verdade, ele está falando de direitos humanos. São os direitos humanos fundamentais para a proteção da dignidade. Ele não está fazendo aquela diferenciação que a gente fez no começo da aula entre direitos humanos e direitos fundamentais. Beleza, Newton? Então, isso significa que, certo? Para a visão jus positivista ou para a teoria positivista, os direitos humanos, eles têm que estar escritos. Os direitos humanos, eles têm que estar positivados. Newton, então eles devem estar presentes em documentos. Sejam aí tratados, convenções, pactos, acordos, protocolos, que têm certa força vinculante, assim como também as resoluções, como é o caso, por exemplo, da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que é uma resolução. Resolução 217, lá do ano de 1948, e é fruto de reuniões e ideias da Assembleia Geral da ONU. Então, Newton, vamos lá. Se eu quiser comparar a teoria, certo, naturalista ou jusnaturalista, com a teoria positivista ou juspositivista, significa dizer que na teoria jusnaturalista eu tenho direitos que inclusive nem escritos estão. Enquanto na teoria positivista, para ser considerado um direito inerente aos seres humanos, ele tem que estar contido em um ordenamento. Ele tem que estar em um texto normativo. Ele tem que estar positivado. Então, hoje, a atual concepção, que é essa que a gente chama de Direito Internacional dos Direitos Humanos. Olha o nome completo. Direito Internacional dos Direitos Humanos. Que é a concepção posterior à Segunda Guerra Mundial. Posterior a 1945. Ela adota a teoria positivista. Newton, eu não acredito, pois acredite. É a teoria positivista que é adotada pela atual, essa concepção moderna de direitos humanos, posterior ao ano de 1945. Certo? Posterior ao ano de 1945. Tranquilo? Perfeito? Tem mais alguma teoria? Tem. A teoria de Perelman. Ah, Newton, então vamos aqui. Apaga tudo. Teoria de Perelman. Eita, deve ser importante. É a teoria o quê? Moralista. São as três teorias que podem ser cobradas na sua prova. Certo? São as três teorias que podem ser cobradas na sua prova. Não viaje muito. Certo? Não viaje muito. Você viu que a gente deu um bocado de informação apenas com 5 tópicos. Certo? Aí, o caderno do aluno te ajuda a organizar o teu pensamento e você, através de um mapa mental, um brainstorm, vai fazer com que tudo que eu falei, certo, seja convertido objetivamente no que pode ser cobrado na tua prova. Teoria de Perelman ou teoria moralista. Encontra a fundamentação dos direitos humanos fundamentais na própria experiência e consciência moral de um determinado povo, que acaba por configurar
o denominado espírito razonables. Newton, vem cá. Na teoria moralista, eu tenho que levar em consideração os aspectos morais que norteiam o modo de vida, os aspectos culturais de determinado povo. Exatamente. Exatamente. Então, quer dizer, Newton, que partindo desse pressuposto, eu posso ter noções diferentes de direitos humanos para pessoas que têm aí culturas diversas, manifestações culturais distintas, como, por exemplo, o mundo ocidental, de viés essencialmente capitalista, ok? A cultura hindu, a cultura oriunda, certo? Da submissão a Alá, o islamismo. Então, quer dizer que, dentro daqueles padrões culturais, eu interpreto quais direitos são considerados por aquele povo como direitos importantes para a proteção do ser humano, para a proteção da dignidade. Óbvio, nenhuma cultura que se feche em si terá uma noção da totalidade dos direitos humanos. É por isso que se fala muito de hermenêutica diatópica. A necessidade de você ter não um conflito no sentido negativo, mas um conflito no sentido de diálogo entre várias culturas para que você se aproxime de uma concepção, certo? Mais geral do que seriam os direitos humanos. Aqui eu chamo a atenção para uma discussão do campo dos direitos humanos. O universalismo cultural, a imposição de um padrão a todos aqueles, por mais que esse padrão seja imposto através de princípios, lembra? Menor densidade normativa, fazendo com que haja adequação, porém protegendo o núcleo central desses princípios a cada cultura. E a questão do relativismo cultural, de entender que o indivíduo, certo? Ele pode se descaracterizar quando ele é tratado como se fosse igual a todos os outros. E quando ele é tratado igual a todos os outros, ele descaracteriza aquilo que melhor o representa. Então eu não posso descaracterizá-lo. Eu tenho que entender, certo, que traços que são distintivos daquela cultura devem continuar existindo. Só que eu tenho que analisar se esses traços eles não violam marcadamente aquilo que nós entendemos como direitos humanos. Obviamente, nós vemos os direitos humanos, pela teoria moralista, através dos nossos aspectos culturais. Óbvio que você não vai conseguir, no Brasil, dizer que se está protegendo os direitos humanos quando uma mulher é condenada à pena de morte por lapidação, que é o famoso apedrejamento, por ter sido adúltera ou ter suspeitas de que ela foi adúltera. Assim como você não vai entender, certo, que não viola os direitos humanos quando alguém, por conta de sua orientação sexual, é enforcado, como se aquilo fosse tratado como algo ruim, como uma doença, como um crime, como um pecado. Óbvio que a teoria moralista, ela leva em consideração os aspectos culturais de cada povo. Porém, é a discussão entre as culturas que vai formulando um conceito de direitos humanos considerado mais amplo, considerado mais próximo daquilo que seria o ideal. Ok? Então, direitos humanos, núcleo central, dignidade da pessoa humana. Lembre das diferenças entre direitos humanos e direitos fundamentais, direitos humanos e direitos humanitários, direitos humanos e direito do homem, e lembre das teorias. Teoria naturalista ou justnaturalista, teoria positivista ou justpositivista, teoria moralista ou teoria de Perelman. Ok? Tranquilo, meu querido? Então, ó, eu, nessa primeira aula, me despeço aqui, mas a gente vê muito mais nas aulas que ainda irão seguir. Seja muito bem-vindo ao mundo dos direitos humanos e pode ter certeza, conte comigo até a data da sua posse. Valeu! Voltei! Achou que eu tinha ido embora de verdade, né? Mentira! Era só a gravação de um bloco e você vai encontrar esse bloco dentro aí, efetivamente, certo? Da sua matriz de direitos humanos, ok? Luiz Fernando, eu enviei os materiais, não sei se enviei a tempo para que eles fossem disponibilizados para essa aula, mas eu posso depois no meu Instagram
disponibilizar o material que, inclusive, está até mais completo do que o que eu falei. Beleza? Mais completo do que eu falei. O monitor já falou que não tem o material. Lohane, seja muito bem-vindo. Bem-vinda, já tinha falado. Stephanie, boa tarde. Perdeu muito? Não sei que hora você chegou, Stephanie. Eu falo bem rápido. Não sei se você perdeu muito. Tatiane, seja muito bem-vinda. Maria Pedrosa, boa tarde para você. Daniela Willemann, certo? Seja muito bem-vinda. Gabriela Reis, a resposta do material já foi dada pela monitora. Lucas disse que estava tudo ok. Então, espero que vocês tenham gostado desse primeiro bloco. Deixa eu só tomar um copo d'água aqui, entre uma gravação e outra. Porque eu não posso beber água no meio da gravação. Mas, me respondam aí se vocês gostaram. Se essa primeira aula foi digna de um bloco introdutório de uma matriz de direitos humanos considerável, né? Não sei se eu sou o professor que sabe muito de direitos humanos, mas eu acho que eu sei o necessário para garantir aí a tua aprovação, beleza? Tranquilo com relação a isso? Feedback aí, bom ou ruim? Gostaram ou desgostaram aí da aula? Você pode falar, seja sincero. Enquanto você vai falando, a gente vai começar a gravação aí, certo? De um outro bloco, então eu vou fingir que eu estou conhecendo vocês agora, certo? Eu acho que era Doris, né? Estou procurando o Nemo, que alguns minutinhos depois ela esquecia de tudo que tinha ocorrido e ela iniciava aí, certo? Uma nova jornada, é mais ou menos o que a gente vai fazer. Beleza, Gabriela? Beleza, Lohane? Só vocês duas mesmo que deram um feedback positivo? Então, Andressa agora, então quer dizer que os outros devem estar achando a aula ruim, né? Stephanie, vamos lá? Fingindo que eu não conheço vocês, começar uma nova gravação, beleza? Tranquilo? Fala, meu querido... Ah, não, peraí que eu tenho que deixar aqui a gravação no ponto, né? Acho que eu cliquei alguma coisa sem querer. Vamos lá, agora vai dar certo. Fala, meu querido aluno, fala, minha querida aluna, tudo bem? Professor Newton Matos, seja muito bem-vindo. Mais uma aula de Direitos Humanos. Nessa aula a gente vai falar de quê? Evolução histórica e também das gerações de direitos humanos. É, você sabe que isso é muito cobrado em prova, né? Você já não tem mais paciência para estudar isso. Porém, tem que encontrar forças. Deus sabe de onde. Pode ser, inclusive, da falta de recursos que você tem nesse momento para poder estudar e essa questão ser uma que contribui para a tua aprovação no concurso público e para a conquista aí da tua estabilidade. Então, vamos falar de evolução histórica. Aí foi por isso que eu comecei a dar aula de direitos humanos. Como a minha primeira formação é em história, então muita gente atribui os direitos humanos a uma parte mais histórica do direito, o que na verdade nem é tanto, né? Então, acabei caindo no campo do direito a partir da minha primeira formação, que é em história. Então, vamos falar um pouquinho aí daquilo que é a evolução histórica dos direitos humanos. Tranquilo? Vamos voltar um pouquinho lá para a antiguidade, certo? Lá para a antiguidade. Oxi, Nilton, para a antiguidade, exatamente, certo? Desde o domínio da escrita até a queda do Império Romano, certo? Do Ocidente. O que é que eu tenho aqui? Um documento que talvez muitos já tenham ouvido falar nos tempos de escola. O Código de Hammurabi. Certo? Da civilização mesopotâmica. E o teu acho que eu já ouvi falar. É um código regido pelo princípio do talião. Talião é uma palavra grega que significa tal qual. Uma pena tal qual o crime cometido. Uma pena tal qual a conduta cometida. Então, se eu matei, eu sou assassinado. Então, se porventura eu mutilei, eu sou mutilado. Se eu ceguei, que é uma forma de mutilação, serei cego. Que é até o exemplo mais dado quando você estuda isso em sala de aula. Por quê? Olho por olho, dente por dente. Mas se porventura eu, construtor, fiz uma casa e essa casa caiu matando o filho de quem me contratou, o meu filho será morto. Newton, isso tem a ver com direitos humanos? Tem. Embora não faça parte dos documentos da atual concepção de direitos humanos, é aqui, por volta do século 17 a.C.,
que eu tenho efetivamente uma limitação do poder do Estado. Na época, na figura do patesi, na figura, certo, de um sacerdote muito poderoso, um líder que tinha toda a população em suas mãos. E como é que o Código de Hammurabi, certo, ele limita o poder do Estado? Só posso aplicar a pena que está descrita para aquela conduta. Então o Estado não pode mais, por exemplo, para quem matou, aplicar uma tortura. Matou, você é assassinado. Embora na época já se reconhecessem as desigualdades sociais e você só pagava a pena da maneira como a conduta foi cometida quando eram indivíduos de mesma classe social. Se eu mato um escravo teu, ao invés de ser morto porque tirei a vida de alguém, eu poderia dar um escravo em troca. Ok? Então o Código de Hammurabi, ele é muito conhecido e, por incrível que pareça, é da atual concepção de direitos humanos, que é posterior à Segunda Guerra Mundial. Ok? Na Grécia Antiga, fazia-se alusão ao direito natural, o que tem muita ligação com a teoria naturalista ou jus naturalista, beleza? Anterior ao indivíduo e superior às suas leis e valores como a liberdade, igualdade e a participação política, principalmente a participação política, se torna uma contribuição da Grécia Antiga. Em Roma, eu tenho a lei das 12 tábuas, certo? Onde também as penas aplicadas, as regras estabelecidas, escritas, impedem que o Estado faça com o indivíduo tudo aquilo que ele quiser, inclusive de maneira arbitrária. Então, esses são, certo, documentos muito importantes. 10 mandamentos, lei das 12 tábuas e também o Código de Hammurabi. Existem outros, inclusive lei Licínia, lei Canuleia, lei Hortência. Existem outros documentos, porém, esses aqui, para você que não está estudando história e sim direitos humanos, são documentos que são cobrados em prova, principalmente o Código de Hammurabi e a Lei das 12 Tábuas, mas ó, o pensamento judaico-cristão, certo? A filosofia grega, assim como o ideal iluminista do século XVIII, somados, eles significam para muitos a base do pensamento da civilização ocidental. A base do pensamento da civilização ocidental. Certo? A religiosidade judaico-cristã, a filosofia grega, certo? E o pensamento político-econômico iluminista do século XVIII, para muitos, são a base da sociedade ocidental. Beleza? Então, só dá mais uma olhadinha aí. Essas aí são as contribuições ou antecedentes históricos dos direitos humanos, certo? No período da Antiguidade. E a gente já passa para a Idade Média. Certo? E eu te dou uma carta que você já deve ter ouvido falar. Newton, que carta é essa, por favor? É a Magna Carta, ou Carta Magna. O ano é 1215. E ela vai limitar os poderes do rei inglês João Sem Terra. Será que eu preciso explicar, certo, o porquê que é um documento considerado um antecedente histórico dos direitos humanos? A limitação dos poderes de um monarca. Enquanto ainda no futuro, eu vou ter a formação, certo, de estados em torno do absolutismo, do poder ilimitado nas mãos de seu rei. A Inglaterra, em 1215, já questionava a capacidade, pós-morte do rei Ricardo Coração do Leão, a capacidade do rei João Sem Terra de governar. Então, opa, se ele não é tão capaz, é bom limitar os poderes dele, porque senão o exercício de poderes limitados pode prejudicar a sociedade. Então você nota que nós vamos construindo aquilo que se transformará na primeira geração de direitos humanos. Ok? Isso na Idade Média, para também não ficar colocando aqui uma série de documentos menos conhecidos. Você vai ter mais documentos, obviamente, na Idade Moderna e na Idade Contemporânea. Ah, Nilton, é porque eu não lembro muito bem como é que se dá essa divisão. Nem precisa. Certo? Você tem que entender quais são os marcos. A Idade Antiga, surgimento da escrita, certo? Até a queda do Império Romano do Ocidente, por volta ali de 476. Idade Média, queda do Império Romano do Ocidente até a queda do Império Romano do Oriente ou Constantinopla, entre 476 e 1453. Idade Moderna,
queda do Império Romano do Oriente, Constantinopla, certo? Império Bizantino, e a Revolução Francesa, entre 1453 e 1789, ok? E de 1789 em diante, a idade que estamos vivendo, que é a idade contemporânea. Embora, certo? A Revolução Francesa não tenha sido a primeira, certo? A contestar os poderes absolutistas, certo? Ou os ideais do antigo regime. Eu tenho, por exemplo, revoluções ocorridas na Inglaterra. E eu tenho a Revolução Americana de 1776. Mas a Revolução Francesa é um marco. E ela vai aparecer já na nossa aula. Tranquilo? Então, dá mais uma olhadinha aí na Carta Magna de 1215. Um documento considerado antecedente histórico, porque limita os poderes do rei João Sem Terra na Inglaterra, beleza? Para muitos aí eu já tenho pinceladas do que vão ser alguns direitos muito conhecidos, como é o caso do habeas corpus, beleza? Então, vem comigo. Agora a gente vai para a Idade Moderna, entre 1453 e 1789, e a Idade Contemporânea, depois de 1789. Então, vem comigo aí, por favor. Acho que a gente voltou aqui. Voltamos, jovens. Hello. Voltamos? Pronto. Eu tinha visto, eu não podia parar porque a gente estava gravando. Mas eu cortei a aula na metade, em cima do slide, beleza? A internet aqui bugou mesmo conectada. Foi a zero, certo? Foi a zero. Mas aí já voltamos, certo? Eu vou me fazer de doido. Vou colocar no slide, certo? Nesse slide aqui, ó, que você está vendo, nesse slide aqui, eu estou no terceiro ponto, esse ponto bem aqui, ó. Eu estou no terceiro ponto, certo? Eu estava citando, só para você não se descontextualizar, certo? Os acontecimentos históricos e os documentos da Idade Moderna e da Idade Contemporânea. E enquanto caía aí, certo? A nossa transmissão, eu estava falando que na idade, certo, moderna, eu tenho o Bill of Rights, que ele vai subordinar os poderes do rei ao parlamento, coisa que já tinha sido iniciada com a Carta Magna de 1215. E eu falei, certo, que o ideal iluminista vai marcar algumas revoluções ao longo aí, certo, do século XVIII, principalmente. Duas são muito marcantes. A Revolução Americana, que é a independência das 13 colônias, iniciada em 1776, e a Revolução Francesa, de 1789. Inclusive, eu ia começar a falar da Revolução Francesa, ok? Ia começar a falar da Revolução Francesa, beleza? Então, eu vou botar aqui no slide, vou colocar no slide, e eu vou voltar do terceiro ponto, que é esse pontozinho aqui, ó. Ok? Terceiro ponto. Beleza? Eu tinha feito um corte aí na aula, então vou voltar aí no terceiro ponto. No terceiro ponto. Tranquilo? Perfeito? Então, vamos lá comigo. Vamos lá comigo. Quem concorda? Adriel Máximo é assim. Perfeito, pessoal? Então, vou colocar aqui o slide, beleza? Me fingindo de doido, pegar aqui o marca-texto e vamos lá. A Revolução Francesa também foi guiada pelo ideário iluminista, certo? O mesmo ideário, o mesmo conjunto de princípios que você tem na Revolução Americana, ou na independência das 13 colônias, ou no processo de formação dos Estados Unidos, que a gente tinha visto agora no ponto anterior. Mas por que a Revolução Francesa é considerada um marco tão importante?
Porque talvez no mundo ocidental você não tenha tido, certo, um absolutismo tão ferrenho quanto na França. Tão ferrenho. Principalmente com o rei Luís XIV, certo? Aquele que falava l'État moi, o Estado sou eu. Embora quem tenha sido alvo desse momento da história francesa tenha sido o rei Luís XVI, que para muitos era meio vacilante assim, entendeu? A Revolução Francesa, ela vai fazer com que a burguesia, guiando o povo, se volte contra um governo que é considerado referência de absolutismo. E o que é esse tal de absolutismo? É quando o monarca, ele tem em suas mãos tudo que é poder que você possa imaginar. Legislativo, executivo, judiciário, certo? Religioso. Então a palavra dele é a ordem. São estados que não existe constituição, é a palavra do rei. Certo? Se voltar contra a palavra do rei é a pior coisa da face da terra. É o crime de lesa majestade. É o crime de lesa majestade. Beleza, meu querido? Beleza, minha querida? Newton, eu acho que eu estou entendendo. Então vem para cá. A Revolução Francesa também foi guiada pelo ideário iluminista. Então você pega aqui, ó, por favor. Você pega aqui, ó. A independência das 13 colônias é um marco histórico. A Revolução Francesa é um marco histórico. Agora eu tenho marcos normativos. Exemplo, a Constituição dos Estados Unidos. Exemplo, a primeira Constituição Francesa. Ok? Mas antes da produção desses documentos, que são muito conhecidos, eu tenho a produção de outros documentos que, inclusive, servirão de base. Antes da produção da Constituição dos Estados Unidos, eu tenho a Declaração de Direitos do Bom Povo da Virgínia. Antes da Constituição Francesa, a primeira, que é de 1791, eles têm outra, em 1793, eu tenho a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão. Ok? Inclusive, eu tenho até outros documentos. A Constituição Civil do Clero, certo? Dentro do contexto da Revolução Francesa. Então, são marcos históricos, também são marcos normativos, que nos conduzirão à primeira geração de direitos humanos. Não para por aí, eu posso te apresentar mais marcos, agora muito rapidamente, para que nós possamos ir realmente para a divisão em gerações. Então, vem comigo aqui, o que é que eu tenho, certo? No início do século XX, um marco histórico é a Primeira Guerra Mundial. Depois da Primeira Guerra Mundial, eu tenho, por exemplo, a criação da Organização Internacional do Trabalho. Eu tenho a imposição de uma Constituição ao Estado alemão, a Constituição da República de Weimar, de 1919. Ok? Aí eu já estou caminhando para direito de segunda geração. Ok? E eu tenho, após a Segunda Guerra Mundial, certo? Um outro marco, como a criação da Organização das Nações Unidas em 1945, e um documento que emana da Assembleia Geral desse órgão, certo? Que é a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, dentro desses slides que eu lhe apresentei e do material que você tem que acompanha essa aula, você tem esses marcos históricos, você tem esses marcos normativos, e a gente foi construindo, né, a evolução histórica dos direitos humanos. A gente foi desde o Código de Hammurabi, século 17 a.C., até a Declaração Universal dos Direitos Humanos, século 20, 1948, documento norteador de outros tratados internacionais, documento norteador daquilo que seria efetivamente aí, certo? Constituições democráticas de vários países. Tranquilo, Newton? Então vamos passar mesmo agora para gerações. Lembrando, né, que essa divisão clássica das gerações ou dimensões, ela vem de um jurista chamado Karel Vazak, certo? Por volta ali de 1979. Então, nós daremos ênfase à primeira, à segunda e à terceira, ok? E a quarta e a quinta? A gente colocou aqui, certo? Primeira, segunda e terceira.
Quarta e quinta, eu vou dizer para vocês por que elas caem menos, para você ter uma noção, beleza? Então, comigo, Newton, direitos de primeira geração. De antemão, são associados ao século XVIII e têm algumas revoluções como seus marcos históricos, como é o caso, por exemplo, da Revolução Americana e da Revolução Francesa. São considerados direitos de defesa, certo? E geram ao Estado o papel de não fazer, que é o direito de abster-se, o direito de abstenção. Então vem comigo. Pode pegar papel e caneta que agora você vai anotar, certo? Para que eu, falando, você vá trabalhando aí os seus sentidos. Direitos de primeira geração são considerados direitos ligados ao princípio da liberdade. Princípio da liberdade. São direitos dos tipos civis e políticos. Civis e políticos. Exemplo, direito civil, direito de propriedade. Exemplo de direito político, o direito ao voto. Ok? São direitos do tipo negativos, porque geram ao Estado como principal obrigação, obrigação básica, o não fazer. Exemplo, liberdade religiosa. Não intervenha. Qual Deus eu cultuo? De qual culto eu participo? Ou se eu até não acredito em nenhum Deus? Primeira obrigação, não fazer. Ok? Direitos de defesa. Direitos de abstenção. Direitos negativos. Direitos de resistência. Também são chamadas, certo? De liberdades formais ou clássicas. Estão associados, como eu já falei, ao século XVIII. Se porventura você quiser trazer essa informação para os direitos fundamentais, boa parte dos direitos de primeira geração são descritos na primeira Constituição do Brasil, 1824, aí para nós já século XIX, né? No artigo 179. Na Constituição de 1891, por exemplo, boa parte está no artigo 72. E na Constituição de 1988, se inicia ali pelo artigo 5º. 179, 72, 5º. Então, por favor, anota aí. Primeira geração, ligados ao princípio da liberdade, direitos do tipo civil, direito do tipo político, são considerados direitos negativos, direitos de resistência, direitos de oponência, direitos de defesa, geram ao Estado uma obrigação de não fazer e são chamados de direitos formais ou clássicos. Beleza? Então, dá uma olhadinha aí, só para você ter uma noção. Newton, e os direitos de segunda geração? Aí você tem aí, né? Segunda geração de direitos. Já são associados, certo? Ao final do século XIX, porém passam a ser normatizados no século XX. Viu? No século XX. Isso pega todo mundo. Porque o marco histórico é a Revolução Industrial em sua segunda etapa, por volta ali de 1850, 1870, isso é século XIX. Porém, os principais documentos dos direitos de segunda geração já são do século XX, como é o caso da Constituição Mexicana de 17, que vai prever aí alguns direitos sociais, e a Constituição da República de Weimar, que é aquela Constituição que foi imposta ao Estado alemão. Ok? Então vamos lá. Segunda geração, certo? Ligados ao princípio da igualdade. Uma pegadinha que você agora trabalha lá no direito constitucional. Eu tenho a igualdade formal e eu tenho a igualdade material, não é? A igualdade formal, anote, é direito de primeira geração. A igualdade formal é direito de primeira geração. Porque a igualdade formal proíbe o Estado de diferenciar, ou seja, gera ao Estado uma obrigação de não fazer. Então, a igualdade ao qual se refere a segunda geração é a igualdade material, ok? São direitos sociais, econômicos e culturais, certo? Direitos do tipo social, do tipo econômico, do tipo cultural.
Os mais cobrados em provas são os sociais. Lazer, educação, moradia. Não confunda moradia com propriedade. Propriedade é direito de primeira. Certo? Assistência social, trabalho, Newton. E são direitos considerados positivos ou liberdades positivas. Geram ao Estado a obrigação de fazer o papel prestacional. Você quer saúde, não tem condição de pagar uma consulta particular, comprar um remédio, pagar um plano de saúde. Você quer que o Estado concretize esse direito, que ele preste a você esse serviço. Também são chamados de direitos reais ou concretos. Ok? Então vamos lá. Segunda geração, princípio da igualdade, de caráter material. Direitos sociais, econômicos e culturais. São direitos que geram no Estado uma obrigação de fazer, são direitos positivos, geram papel prestacional. Estão associados historicamente ao século XIX, embora os principais documentos sejam do século XX, como é o caso da Constituição Mexicana de 17 e da Constituição da República de Weimar de 19. Ok? No nosso texto constitucional, os primeiros direitos desse sentido aparecem ali por volta da década de 30, na Constituição de 34. Beleza? Segunda geração. Newton, quero dar mais uma olhadinha. Olha, tá aí para você. E vamos para a terceira geração de direitos humanos. Então, na terceira geração, o que é que eu tenho? São direitos também muito ligados ao século XX, certo? Mas ao século XX, no momento posterior à Segunda Guerra Mundial. Ok? Quando você começa a notar que alguns direitos não pertencem a um indivíduo, mas à totalidade, à coletividade, certo? Os direitos de terceira geração estão associados ao princípio da solidariedade ou princípio da fraternidade. São os direitos coletivos, quando eu defino o grupo da titularidade, ou difusos, quando eles pertencem a toda a sociedade, indistintamente a toda a sociedade. São direitos chamados de transindividuais, meta-individuais ou supra-individuais, certo? Estão ligados historicamente ao pós-Segunda Guerra Mundial. E pela divisão clássica da doutrina, eu tenho o direito à paz, que você vai ver já, que é colocado por um autor em uma outra dimensão ou geração, certo? Desenvolvimento, progresso, meio ambiente equilibrado, autodeterminação, são direitos considerados de terceira geração. Então, terceira geração, associados ao século XX, tem como princípio a fraternidade ou solidariedade, tem como titulares, né, grupos ou toda a sociedade, são coletivos e difusos, certo? São os direitos coletivos e os direitos difusos. São considerados transindividuais, meta-individuais ou supra-individuais. São, pela doutrina clássica, direito à paz, autodeterminação, desenvolvimento, progresso, meio ambiente, certo? Mas, efetivamente falando, o direito à paz, por um determinado autor, é encaixado em outra dimensão ou geração. Beleza? Primeiro, Newton, trabalhamos as três gerações clássicas. Mas deixa eu te falar uma coisa. Nem todo autor concorda com essa divisão. Tem autor que diz que, ó, tenho que ter novas gerações para ancorar alguns direitos que eu considero bastante específicos. Como é o caso, por exemplo, do Paulo Bonavides, que coloca o direito à paz como quinta geração. Certo? Do Paulo Bonavides, que pede uma quarta geração com direitos ligados à globalização política. Certo? Pluralismo político, democracia participativa, acesso à informação. Ou Norberto Bobbio, que coloca como quarta geração o direito ligado à bioética. Certo? Ou como alguns autores que querem inserir a inteligência artificial na quinta geração. Então você nota que para a quarta e para a quinta eu tenho que citar autores. E esses autores, eles não são assim tão bons de diálogo, né? Eles divergem com relação ao que seriam os direitos de quarta, o que seriam os direitos de quinta. Mas uma coisa é certa, a divisão em gerações não é consensual. Muitos não gostam sequer da palavra geração, porque dá uma ideia de que o que vem depois supera o que veio antes. E alguns dizem que alguns direitos, eles não podem ficar presos em uma única geração, como o direito à vida. O direito à vida é protegido quando você garante ao indivíduo que ele permaneça vivo. Ou seja, o Estado não tira arbitrariamente sua vida.
e quando você garante que a vida dele tenha dignidade. O de permanecer vivo, muitos encaixam como uma obrigação de não fazer, não matar. Agora, o de viver com dignidade é uma obrigação de fazer, prestacional, dar a ele, por exemplo, os direitos sociais. Então, o direito à vida seria um direito que extrapolaria, transbordaria, certo? Essa classificação clássica de gerações. Embora, se perguntado classicamente, o direito à vida é um direito de primeira geração, é um direito civil. Beleza? Então, espero que você tenha gostado dessa aula. A gente fica por aqui nesse bloco, mas a gente se vê, porque eu vou estar com você até a sua posse. Valeu! Eita que nesse bloco a gente teve um susto, né? A gente teve um susto, mas deu certo. Inclusive, eu acho que... Deixa eu dar só uma olhadinha aqui para ver se a aula foi gravada sem susto. É rapidão, certo? Pode ficar aí. Tô gravando agora, apareceram... Ô, rapaz, eu acho que deu certinho, ó. Só ver aqui se não travou, se não aconteceu nada de ruim. Eu tentando corrigir a internet, dando aula ao mesmo tempo. Mas o que importa é que eu acho que deu certinho. Não travou nada aqui, certo? A gravação ficou bem bonitinha, certo? Bem bonitinha. O primeiro bloco teve aí cerca de 14 minutos. E o segundo bloco ele teve cerca aí, deixa eu ver aqui, de 16 minutos. Então foi uma aula de 30 minutos aproximadamente, o que efetivamente, né, tá dentro do limite que a gente falou que teria, né? Aulas de 25 a 35 minutos. Tranquilo, pessoal? Perfeito? Deu para entender, né? Mesmo com a parada, eu fiz questão de parar, né, para que você efetivamente pudesse acompanhar, porque o intuito do AlphaCon não é só vender curso, né, cara? Você tem que gostar aí do que você está consumindo, né? Eu sei que eu não sou o melhor professor de direitos humanos do mundo, mas eu tento passar tudo que eu acumulei com leitura, né, cara? Porque, ó, história, ciência política, literatura ligada à política, você só não vai ver aqui meus livros de direito, certo? Porque eles ficam numa prateleira em separado, né? Posso até mostrar, mas acho que não fica legal, porque não são livros da editora do AlphaCon, embora eu também esteja lendo um livro da editora AlphaCon, certo? Mas, nesse momento, a minha leitura é Estatuto da Criança e Adolescente, para você ter noção. Perfeito? Massa, pessoal. Tranquilo aí? Então, posso ir agora para o nosso próximo bloco? Só pedir permissão para beber uma aguinha, né? Por favor. Para a gente gravar aí o nosso terceiro bloco, ok? Vocês me dão permissão? Tem alguma dúvida, pessoal? Tem alguma dúvida aí dos blocos anteriores? Se tiver, fale agora ou cale-se para sempre, beleza? Porque agora eu vou me fazer de doido e vou começar um novo bloco com vocês. Então, eu vou contar até 10 para você tirar aí a sua dúvida. 1, 2, 3, 4, tá se aproximando. 5, 6, para mudar um pouquinho, né? 7, 8, volta pro português, 9 e 10, né? Então, pronto, vamos começar outro bloco agora. Então, deixa eu só ajeitar tudo direitinho, pá aqui, tal. Podemos, né? Ainda tá aqui no vídeo, ainda tá eu contando. Certo? Será que tem um delay, hein? E grande, né? Ainda está eu contando, mas vou começar outro bloco. Se você deixar aí alguma dúvida, eu te respondo no próximo intervalo, beleza? Te respondo no próximo intervalo. Então vamos lá. Fingindo normalidade, como se fosse normal. Dá bom dia falar com vocês quando vocês estão chamando. Então vamos lá. Deixa eu parar de rir agora. Fiquei rindo de mim mesmo contando. Que bosta. Como é que eu rio de tanta besteira? Certo? Posso estar rindo, não. Tenho que gravar a aula. Vamos lá. Vai. Fala, meu querido aluno. Fala, minha querida aluna. Seja muito bem-vindo, meu jovem. Seja muito bem-vinda, minha jovem. Certo? Aulinha de Direitos Humanos. Essa tranquilíssima. Certo? Essa aula aqui, muita gente não valoriza. Mas, para mim, é a aula mais importante.
Por quê, Nil? Porque você gosta muito de conteúdo muito denso. Muito denso. Só que se porventura qualquer item de qualquer prova cuja matéria é direitos humanos ou direito constitucional esteja sendo ofertada, não poderá de maneira alguma se contrapor ao que a gente vai falar hoje. Ah, o item tal diz isso, eu nem conheço o texto normativo, mas aquele texto, independente de você não conhecer, não vai se contrapor ao que nós vamos fazer agora, que é um estudo das características, olha aí, das características dos direitos humanos, que você deve lembrar, né? São muito parecidas aqui, ó, com as características do direito constitucional, da parte de direitos e garantias fundamentais. Então, Newton, são muito parecidos mesmo. Vamos de uma por uma? Vamos? Vamos começar agora? Vamos, porque a gente tem tempo. A gente pode. Então, vem aqui comigo. Primeira característica, uma das mais importantes, a historicidade, certo? Muita gente não dá valor, principalmente se for só a exposição e a leitura. Não dá valor. Você sabe muito bem que quando eu falo de historicidade, eu estou falando que os direitos humanos são fruto de conquistas. E essas conquistas foram obtidas ao longo do tempo, certo? Desde os antecedentes históricos até a atual concepção, a concepção que nós temos hoje, do direito internacional dos direitos humanos. Beleza, isso qualquer um sabe. Agora, a historicidade, ela vai ser base, por exemplo, para a inexauribilidade, certo? O números apertos do rol de direitos humanos. Por quê? Ora, por quê? Pensa comigo. Se eu, Newton, certo? Porventura conviver com uma nova tecnologia e essa nova tecnologia for benéfica para a minha dignidade, eu não a pleitearei como um direito a ser consagrado e protegido? Claro que sim. Imagina a seguinte situação. O ano é 1910, antes da Primeira Guerra Mundial. Pessoas reunidas em frente ao Congresso Nacional Brasileiro, pedindo que os parlamentares criem uma lei para que essa lei ela possa fornecer serviço gratuito de internet. Seria possível esse cenário? Por que não seria? Porque em 1910 eu não tenho internet. Ah, Newton, mas a internet se difunde na segunda metade do século XX. Na verdade, ela passa a ser utilizada, inclusive com uma finalidade mais militar, na segunda metade do século XX. Mas ela vai se difundir mesmo é no início desse século, você concorda comigo? A ponto de, durante a pandemia, certo? De Covid-19, ela ter se tornado essencial para que você estudasse, para que você tivesse acesso a serviços de saúde, para que você pudesse, né, dar continuidade à sua vida econômica. Embora a ONU já reconheça como direito humano fundamental desde 2011, naqueles fatídicos anos de 2020, 21, 22, a internet se mostrou mais do que necessária para a sua dignidade. Então, hoje, sem dúvida alguma, a pressão sobre o legislador para a criação de uma lei que forneça esse direito se torna efetivamente pensável, concreta. Isso emana da historicidade, certo? Porque essa historicidade que diz, se direitos já foram conquistados ao longo dos séculos, quem é que garante que novos não sejam pleiteados daqui para frente? Então, a historicidade está caminhando lado a lado com a inexauribilidade, o rol exemplificativo dos direitos humanos, certo? E também caminha com a divisão dos direitos em gerações. Então, a divisão dos direitos em gerações ou dimensões, que é um termo que, inclusive, muitos consideram ser mais correto, está ligada à historicidade. Porque a população lá do século XVIII não podia pensar, certo, em direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, se a época, certo, a Revolução Industrial nem tinha ocorrido e os combustíveis fósseis nem estavam sendo queimados em tanta quantidade.
O que eles se preocupavam é com a liberdade. Certo? O Estado não ser fortemente interventor como era no campo absolutista. Então, lá no século XVIII, a primeira geração contentava. Agora, quando veio a Revolução Industrial, que as desigualdades se acentuaram, os de segunda geração passaram a ser exigidos. E depois que você viu que uma guerra poderia dizimar a humanidade, a Segunda Guerra Mundial, alguém tentou matar um povo inteiro. Certo? O direito à paz, ele surge. Certo? Conduzindo outros pedidos cuja titularidade era a coletividade, como, por exemplo, a proteção ao meio ambiente pelas consequências daquela própria Revolução Industrial. Então, a historicidade, ela traz um bom campo para essa relação, certo? A relação com a inexauribilidade, a relação com a divisão em dimensões ou gerações. Mas eu sei, Newton, quando cobrado em prova, geralmente me perguntam que característica está ligada a esse tipo de informação. Entendo. Mas aqui a gente está para elevar o nível e você poder fazer qualquer questão de qualquer prova, porque você é capaz de ser o que você quiser e sem eu estar aqui tendo um papo de coaching com você. Ok? Irrenunciabilidade. Muito importante essa característica. Certo? Não é possível que os direitos humanos sejam renunciados. Ah, mas é muito fácil. Irrenunciabilidade não podem ser renunciados. Então vamos aqui, né? Dar os meus 2 centavos de contribuição. Número um, certo? Procure, pesquise, certo? O famoso caso francês do arremesso de anões. O famoso caso francês do arremesso de anões. Mesmo querendo ser arremessado, certo? O anão não pôde. Porque a irrenunciabilidade não pode ser harmonizada com a autonomia da vontade. Eu não posso me despojar de um direito, certo? Mesmo que eu queira. Então, a irrenunciabilidade, ela não pode, de jeito nenhum, certo? Ser Newton. Coadunar. Certo? Será harmonizada, é o termo mais correto, com a autonomia da vontade. Agora, cuidado. Não confunda renúncia com limitação. Certo? Quem me conhece, eu adoro esse exemplo. Você decide ingressar num reality show em que várias câmeras te acompanharão 24 horas por dia. Isso significa que você abriu mão da tua vida privada, da tua intimidade, que são, inclusive, direitos protegidos no texto constitucional, lá no inciso 10 do artigo 5º. Isso significa dizer que você abriu mão? Não. Isso significa dizer que mesmo que essa inviolabilidade continue te protegendo, você não quer fazer uso dela. Você é senhor do seu tempo e senhor da sua vontade. Olha que coisa louca. Eu acabei de dizer que não poderia ser harmonizada com a autonomia da vontade a renúncia, não a limitação. E qual é a diferença? Renúncia seria caso eu, certo, em uma situação financeira muito precária, sem ter o que comer, dissesse, em troca de alimento, eu me torno seu escravo. Sai de mim o poder de resgatar esse direito na hora que eu quiser. Mas quando eu estou lá no reality show, continua comigo, certo? O resgate desse direito que já está me protegendo. O que eu não estou é utilizando. Então não confunda renúncia com limitação. A limitação voluntária e temporária, cujo poder de usar daquele direito é seu o tempo todo, ela não configura uma renúncia. Beleza com relação a isso? Newton, próxima característica. A imprescritibilidade, certo? A imprescritibilidade. Nós estamos falando aí, certo, que os direitos humanos não têm prazo de validade, que os direitos humanos, eles não caducam, eles não perecem, eles não perdem, certo, o seu poder pelo decurso do tempo. Eles vão te acompanhar aí, ó, por toda a tua vida. Não confunda, já que a gente está tentando dar mais informações a cada uma dessas características, certo? Não confunda.
o amparo do direito, que vai ter, certo, acompanhar pelo resto da vida, com o direito de reparação por um dano causado a ele. Ok? Então você imagina, alguém foi racista, e o racismo é uma violação ao direito da igualdade, certo? Dentro do texto constitucional, é um crime imprescritível. Porém, nem todo crime que viola um direito é imprescritível. Finja que agora não estou falando do racismo, mas de um homicídio. Ok? O homicídio tem prazo, certo? Estipulado ao Estado para que ele puna o homicida. Diferente do caso do racismo. E o homicida, ele comete um atentado contra o direito, que é o direito à vida. O direito à vida, ele vai acompanhar você durante toda a sua caminhada na Terra, certo? Mas o indivíduo que tirou, ele tem um prazo para ser punido. O indivíduo que tirou a vida de outra pessoa tem um prazo para ser punido. Então não confunda, certo? A imprescritibilidade do direito com a imprescritibilidade do direito de punir, do direito de reparação. Perfeito? Inclusive, ó, se você quiser, tem aí palavras até melhores do que as minhas para você objetivamente saber aí de cada uma dessas características, beleza? Vamos aqui, Nilton, para novas características? Vamos. Inalienabilidade. Inalienabilidade. Nilton, o que é que isso significa? Se esses direitos não podem sequer ser renunciados, imagina se eles podem ser negociados, trocados ou vendidos, ter a eles a atribuição de um valor pecuniário. Então eu negocio contigo a minha vida por um valor de tantos reais, de jeito nenhum. Inalienabilidade, eles não estão para jogo financeiro. Eles não podem ser vendidos, e obviamente não podendo ser vendidos também não podem ser comprados, eles não podem ser trocados aí. Eu não posso atribuir a eles um valor pecuniário, certo? Olha o que é que eu digo aqui. Não são objeto de comércio. Não são objeto de comércio. Então, Newton quer dizer que a dignidade não pode ser vendida exatamente. Certo? Exatamente. Newton, então os direitos humanos, eles não têm esta, certo, questão econômica os envolvendo. Outra característica que eu julgo muito importante é essa daqui, ó. Essa aqui, bem para onde está apontando o meu dedo. É a relatividade ou limitabilidade. Relatividade ou limitabilidade. Nilton, como é que eu devo lembrar, rapaz? Como é que eu devo lembrar disso? Leia meus lábios. Todos os direitos humanos são relativos. Todos podem sofrer limitações ou flexibilizações. Ok? Nilton? Espera ainda, eu não entendi. Não? Deixa eu te dar um exemplo aqui. Não existe hierarquia entre os direitos humanos, mas talvez o mais fundamental de todos seja a vida. E a vida pode ser flexibilizada. Olha o caso brasileiro, que flexibiliza a vida em caso de guerra, com a aplicação da pena de morte, por exemplo. Nilton, mas você falou todos. Eu estou usando a vida só porque ele talvez seja o mais impactante. O direito à vida deve ser protegido quando se impede o Estado de arbitrariamente tirar sua vida, se impede que outro arbitrariamente tire sua vida, outra pessoa, e pede que seja garantida a dignidade ao longo da tua passagem na Terra. Nilton, mas eu estou ainda focado no todos. Aí, é nisso que você está focado? Por quê? Porque você ouviu falar que existem alguns direitos que são relativos, não é isso? Quais são os direitos que são considerados relativos? Nilton, é o direito de não ser torturado, o direito de não ser escravizado, o direito de não ser submetido à servidão. Meu querido, minha querida, isso é um pensamento da doutrina minoritária. Por quê? Porque muitos dizem, ó,
O direito de não ser torturado é uma garantia que protege o direito à vida. E o direito à vida pode ser flexibilizado. Então, por mais que você não tenha, e eu entendo, nem no ordenamento jurídico, nem na Constituição ou lei de qualquer país tido como democrático, nem em nenhum tratado internacional que verse sobre dignidade, uma possibilidade sequer de aplicação de tortura. Uma possibilidade sequer de submissão de alguém à condição de escravidão. Eu sei que não há exceção. Newton, então, é um direito absoluto. Você quer, certo? Questionar ou acertar a questão de prova? Se for de acordo com a doutrina majoritária ou simplesmente não se falar nada. Se perguntar, existe direito absoluto? Não. Esse é o pensamento da maioria dos doutrinadores. Porém, eu sei que você tem razão quando você diz, ah, mas não existe exceção que possibilite a prática de tortura. Nem mesmo, se você quiser pesquisar, a famosa teoria da bomba relógio. Não existe. Eu sei que não existe. Eu tenho certeza que não existe. Então, isso também vai ajudar você a fazer questão de prova. Não haverá tortura, salvo, errado. Não haverá tortura, exceto, ou seja, salvo, exceto, vou te dar uma exceção. Não existe exceção. Então, o item, ele não está correto. Você concorda comigo? Mas todos são relativos. Como é que esses direitos podem ser relativizados? Eles podem ser relativizados dentro de seu próprio texto. Dentro de seu próprio texto. Ó, todos têm o direito de se reunir pacificamente. Então, eu limito o direito de reunião a uma reunião pacífica. Ou então, eu posso permitir que uma lei restrinja esse direito. Exemplo, lá na Convenção Americana de Direitos Humanos, no artigo 13 sobre liberdade de pensamento e expressão, diz que a lei deve proibir toda e qualquer forma de propaganda, certo, que incite o ódio, a guerra, a discriminação, certo, incite o crime. Olha, eu estou dizendo que uma lei, ela pode inibir aí uma liberdade. Eu também digo, certo, que a lei pode submeter os espetáculos públicos a uma, entre aspas, censura prévia, que é a classificação indicativa para a proteção da infância e da adolescência. Ok? Uma lei pode estabelecer uma classificação indicativa. É uma restrição, limitação ou relativização de um direito humano. E eu estou tirando de documentos internacionais, para não falar da Constituição. Porque aí você teria mais exemplos que são exemplos ligados ao direito fundamental. Você concorda comigo? Newton. Ou então quando esses direitos colidem. Como é o caso da testemunha de Jeová, que em sã consciência não quer receber transfusão de sangue. E o não recebimento pode encerrar a sua vida. Direitos colidiram. Ou então, por quê? Direito à vida. A testemunha de Jeová pode morrer, direito à liberdade religiosa. Ela não quer receber transfusão porque ela prefere o paraíso. Ou, me perdoe pelo desconhecimento, ou então aquilo que a fé diz que ela obterá de bom. Ok? Mas os mesmos direitos podem colidir e a decisão ser outra. Certo? Você tem liberdade religiosa para exercer o livre culto. Aí no seu culto você quer sacrificar uma virgem. É a vida e a liberdade religiosa, obviamente. O teu direito à liberdade religiosa, ao livre exercício do culto, não vai permitir que eu flexibilize uma vida humana. Então, os direitos podem ser flexibilizados dentro do seu próprio texto, podem ser flexibilizados quando uma lei autoriza essa relativização, ou então quando eles colidem entre si. Beleza? Então, isso é a relatividade ou limitabilidade, certo? Universalidade. Alguns chamam de universalidade ou inerência. Os direitos humanos são de titularidade de todos os seres humanos. Então, por favor, uma pequena reflexão. Certo? No caso dos direitos humanos, os titulares são os seres humanos. Direitos humanos, titulares, seres humanos. Cuidado para você não confundir. No campo dos direitos fundamentais, a titularidade é de todas as pessoas. Pessoa natural, ser humano. Pessoa física, ser humano. Todas as pessoas físicas, jurídicas, nacionais e estrangeiras, públicas ou privadas. Certo? No campo dos direitos fundamentais, o Estado é titular de direito. Basta pegar a Constituição, artigo 5º, inciso 24. A lei regulará o processo de desaprocedimento. A lei regulará o procedimento de desapropriação. Quem desapropriar é o Estado. É um direito que o Estado é que detém. Concorda comigo? Certo? Liberdade de locomoção. Todos. Tempo de paz.
assegurada a livre locomoção em território nacional, dele podendo entrar, sair e permanecer nos termos da lei com seus bens, é pessoa jurídica não exerce. Então, no campo dos direitos fundamentais, eu tenho que ter características que permitem àquela pessoa, seja física, jurídica, nacional ou estrangeira, pública ou privada, certo? A condição de exercer aquele direito. Uma pessoa física, porém, uma pessoa natural, porém estrangeira, não exercerá o direito de voto, a não ser que seja o português equiparado, isso é uma exceção da exceção. Você concorda comigo? Então, quando o assunto é universalidade ou inerência, no campo dos direitos humanos é muito mais fácil. Porque todos os seres humanos, independente de qualquer discriminação, é por isso que eu não coaduno com misoginia, xenofobia, racismo, transfobia, certo? Por quê? Porque todos são tratados de maneira igualitária. Todos são tratados como iguais, porque todos, pelo simples fato de serem humanos, eles são titulares desses direitos. E é muito comum, as questões te cobrarem informações sobre os apátridas, reimátlos. Newton, mas eles não têm uma nacionalidade. Pelo amor de Deus, não importa a nacionalidade. Não importa, certo, qualquer tipo de característica. É sem qualquer tipo de discriminação, universalidade ou inerência. Beleza? Ah, Newton, eu acho que eu estou entendendo. Então, vamos dar uma corridinha aqui, porque eu ainda tenho para ti mais 5 características. Na verdade, mais de 5. Porém, eu condensei 3 em uma só. Olha aqui comigo. Inviolabilidade. Newton, o que significa? Impossibilidade de desrespeito ou descumprimento por determinações infraconstitucionais ou por atos das autoridades públicas. Newton, como assim? Eu não posso, de jeito nenhum, certo? Fazer uso de uma legislação ou de uma ordem que emana de autoridade pública que me pede para que eu viole um direito humano, certo? Então, eles são invioláveis, independente da autoridade de quem pede ou do que está ali na lei. Essa lei vai ser materialmente, certo, violadora por ter um conteúdo que viola esses direitos humanos. Porque as pessoas dizem, ah, eu sou legalista, tome muito cuidado. Você tem que ser legalista, mas acima de tudo consciente. Porque se você é legalista e você leva em consideração somente o que está na lei, a lei, certo, até um dia desse, 13 de maio de 1888, permitia escravidão. Ok? E não é porque estava na lei que era correto. Embora na época fosse legal. Você concorda comigo? Eu tenho a efetividade. A efetividade está ligada à concretização. O poder público, ele tem que garantir que os direitos humanos não sejam simples princípios. Que eles não fiquem somente no campo abstrato. Que eles sejam concretizados. Ok? Interdependência. Certo? Toda e qualquer questão que atribua a proteção ou a visão dos direitos humanos de maneira fragmentada vai estar errada. Eu só protejo direitos humanos de maneira plena quando eu protejo todas as gerações, quando eu protejo todos os direitos que uma pessoa pode usufruir. Ah, eu estou protegendo o teu direito à vida, mas eu não estou te dando uma alimentação de qualidade. Eu não estou te proporcionando acesso a uma alimentação de qualidade, mesmo que essa alimentação seja, certo, conquistada com o fruto do teu trabalho. Não adianta proteger o direito à vida se eu não te dou o direito à saúde ou te presto um serviço que te garanta cuidados quando você está enfermo. Concorda comigo? Então o direito à vida não pode ser protegido somente de maneira isolada. Permaneça vivo e pronto. Isso é sobrevivência. O direito à vida tem que ser protegido quando a dignidade que lhe é inerente é protegida. Deu para entender? Deu para entender? Eu não posso... Ah, eu gosto muito dessa analogia. Então tem um quebra-cabeça. Um quebra-cabeça. 1000 peças. Montando todo o mapa mundi. Adoro o mapa mundi. Então se você quiser me dar um presente, me dê um globo, me dê um mapa. Adoro tudo que faz relação com história e geografia. Certo? Newton, todo o mapa mundi. 1000 peças. Montei. Acabei com todas as peças da caixa. Só que eu notei que está faltando uma peça. Seja na extremidade, seja no centro, seja na diagonal. 1000 peças. Veio faltando uma na caixa, tem 999. Quando você olha para aquele quebra-cabeça, a situação, a sensação de incompletude é maior
do que a satisfação por ter quase completado. Então eu posso proteger quase todos os direitos humanos. Aquele que eu não protejo gera a mesma sensação de completude que essa peça que está faltando, mesmo que quase todas, que a maioria esmagadora já tenha sido montada. Beleza? E as duas últimas. Essa aqui eu gosto muito. Concorrência. Certo? A possibilidade dos direitos humanos serem exercidos cumulativamente, concorrentemente. Então eu posso, com relação à minha residência, ser proprietário e morador. Direito de propriedade, primeira geração, direito civil, direito negativo, direito formal, certo? Gera ao Estado uma obrigação de não fazer. Moradia, direito de segunda geração, direito social, direito real ou concreto, gera ao Estado uma obrigação de fazer. Eu, Newton, moro na casa que me pertence, sou morador e proprietário, princípio da concorrência. Eu, Newton, vivo e me expresso, vida e liberdade de expressão, princípio da concorrência, são cumulativamente. Beleza? E aqui eu coloquei três em um só, complementaridade, unidade, indivisibilidade, interdependência e interrelação, caso você queira. Mais uma vez, eu jogo para você a ideia de que os direitos humanos não podem ser vistos de maneira fragmentada. Então, essas são as últimas características da nossa aula. Eu espero muito que você tenha gostado, certo? Eu espero muito que você continue conosco, porque eu quero continuar com você até a sua posse. Valeu! Voltei. Certo? Voltei. E aí, pessoal? Essa aula, para muitos, é bem batida, né? Porque falar de características é extremamente, certo, necessário. Então, você tem um item e ele viola uma característica, já era, bebê. Não tem para onde correr, já era. Tranquilo, já era. Perfeito? Gabriela, seja muito bem-vinda. Eu acho que eu não tinha falado com você ainda. Certo, Tatiane, obrigado aí pela participação, viu? A Lohane tá sempre e eu gosto muito da presença dela. Beleza? Podemos ir para a nossa última aula? Você nota que a voz, né? Ela já vai faltando, né? Por isso que a gente não grava mais de 4 aulas um dia. Tem gente que grava, né? Nesse final de semana, eu tenho... Ai, meu Deus, eu gosto nem de falar. Eu tenho que gravar quase 40 aulas. Eu não vou conseguir. Eu já sei que eu não vou conseguir. Mas aí eu já vou pedir uma folga na segunda, certo? Obrigado pelo elogio, pessoal. Certo? Vamos começar a nossa quarta aula. Ela aí é um pouco mais detalhista, viu? Porque a gente vai falar agora da Organização das Nações Unidas. E a gente vai falar da Carta da ONU de 1945, fruto do Tratado de São Francisco. Beleza? E não sei se vocês aqui já me seguem, mas caso não me sigam, deixa eu colocar aqui meu Instagram para vocês, certo? É esse aqui, ó, @prof.newtonmatos, @prof.newtonmatos, beleza? Só é, me mandou uma mensagem, ó, sou aluno do Alfacom, assistiu aos direitos humanos. É, obrigado, mas tinha sim, prof, já tinha falado, Gabriela? Desculpa, então, viu? Eu não tinha... Devo ter falado muito rápido, então estou muito feliz pela sua presença aqui. Só tomar mais um gole d'água e vamos começar a nossa última aula. Beleza? Se vocês não tivessem assistindo, eu não gravaria 4 aulas seguidas nunca. Que eu sou um cara altamente perfeccionista, é porque eu não posso ficar voltando o tempo todo. Certo? Mas espero que as aulas tenham ficado pelo menos mais ou menos, ok? Vamos lá? Fazer de doido agora de novo? Posso me fazer de doido? Então... Vamos lá para a matriz, beleza? Eu estou me achando tão iluminado aqui nesse negócio, entendeu? Tá tudo legal, né? Aqui, pensou, mas se eu tivesse gravado, tivesse uma coisa horrível aqui atrás, né? Newton, mas tem uma coisa horrível. Não, isso aqui é a Carol, Carol com K, né? E sim, estudando para concurso. Já assisti um bocado de aula, né? Carol com K. E aqui eu tenho o Jugilino, né? O Jugilino aqui, ó, né? Para quem não conhece, o Jugilino é meu companheiro, né? Ele tá aqui para lembrar que eu não fui treinar hoje, porque eu tava fazendo um material, né?
o material de apoio. O Jugilino está aí para isso. Podemos? Então, vamos lá. Vamos fazer de doido aqui. Então, vamos lá. Fala, meu querido aluno. Fala, minha querida aluna. Seja muito bem-vindo. Certo? Chega junto, meu jovem. Chega junto, minha jovem. Professor Newton Matos, aula de Direitos Humanos. Vamos falar da Organização das Nações Unidas. Eu estou te preparando, certo, para falar da gênese dessa concepção, certo, contemporânea do direito internacional dos direitos humanos. Então, os textos que compõem tanto nosso material de apoio quanto o nosso slide, eles são da Carta da ONU de 1945, o documento de criação da instituição. Eu não estou aqui me propondo, numa videoaula de 25 a 35 minutinhos, é estudar toda a Carta da ONU. Mas eu quero falar de alguns pontos importantes para que você consiga compreender essa organização do ponto de vista histórico, do ponto de vista normativo e também fazer críticas, porque haverá um momento em que críticas serão feitas a respeito da governança global, certo, que ela exerce. Então, vem comigo, vamos começar com os propósitos, certo, das Nações Unidas. Aí, obviamente, isso vai fazer com que você tenha uma visão bastante orientada do que a ONU. Porque se ela tem esses propósitos, você começa a avaliar, será que ela consegue realmente dar conta e caminhar para essa direção que ela disse que pretende caminhar? Então, vem comigo, certo? Vem comigo. Dentre os propósitos, manter a paz, certo? E a segurança internacionais, certo? Aí eu tenho, certo? Como isso será obtido? Como isso será obtido? Tomar coletivamente medidas efetivas para evitar ameaças à paz e reprimir os atos de agressão ou qualquer outra ruptura da paz, e chegar por meios pacíficos e de conformidade com os princípios da justiça e do direito internacional, pá, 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 pá. Newton, só para você ter uma noção aqui, ó. Aqui, ó. Paz, paz, paz. Só o que eu consigo enxergar passando o olho. Aí eu te pergunto, se a manutenção da paz e da cooperação internacional é um dos propósitos das Nações Unidas, ela tem conseguido manter isso? Certo? A ONU é muito criticada por não atingir o basilar de seus propósitos, o seu propósito basilar. Por quê? Tudo bem, Newton. A ONU foi criada depois da Segunda Guerra Mundial, ali no contexto do ano de 1945. De lá para cá não teve uma Terceira Guerra Mundial. Beleza. Espero que não tenha. Certo? Porque senão você pega aquele pensamento de que como será a terceira? Não sei. Mas a quarta com paus e pedras. Que, ah, meu Deus, atribui esse pensamento a uma série de pensadores. Mas eu prefiro só que você fique com o pensamento e não que você vá buscar qual é o pensador. Isso para nós não importa. Mas é uma reflexão relevante. Ok? A ONU é muito criticada por, atualmente, ela não conseguir que determinados conflitos regionais que podem tomar proporções maiores, iniciem. E quando iniciados, dizem que ela não tem força e tato, certo? Para comandar negociações que os conflitos não durem, para que os conflitos não durem muito tempo, ok? Você pega, por exemplo, o conflito entre Rússia e Ucrânia, ok? Um conflito que ultrapassou aquilo que se considerava um prazo viável para a solução, o que não deveria sequer ter começado, né? Você lembra que o Vladimir Putin, e já você vai entender porque que eu estou falando dele, o líder russo, ele acusava a Ucrânia, certo, de meio que acobertar um grande movimento de nazificação, mas guarda o país que ele representa, o Vladimir Putin, a Rússia. Já vão aparecer novas críticas. Então, dentro dos propósitos, manter a paz e a cooperação internacional, nós já temos críticas à Organização das Nações Unidas. Desenvolver relações amistosas entre as nações, baseadas no respeito
e ao princípio de igualdade de direitos e de autodeterminação dos povos. O que seria essa autodeterminação? São os povos, certo? São aqueles que compõem o povo de um país, que decidem os rumos que aquele país vai seguir. O seu estatuto político, como, certo? Utilizam seus recursos naturais. E talvez a ONU seja omissa com relação a determinadas usurpações, certo? A riqueza de determinados povos, assim como também a manutenção das relações amistosas, talvez não tenha sido forte da instituição sequer na última década. Eu não falo nem nas últimas décadas, sequer na última década, por uma série de fatores, dentre os quais os que eu já citei agora há pouco, como o surgimento de conflitos regionais que podem ganhar proporções ainda maiores. Beleza? Aí você passa para o que seriam os princípios adotados pela organização e pelos seus membros, certo? Está dentro do início da Carta da ONU. São propósitos e princípios. Propósitos e princípios. Aí você tem, a organização é baseada no princípio da igualdade de todos os seus membros. Questionaremos isso quando falarmos das instituições dentro da ONU, certo? Principalmente de uma, Conselho de Segurança. Aí a gente vai ver como é que ele é composto e vai fazer um comparativo com a Assembleia Geral, que são, dentro da ONU, as suas duas principais instituições, ok? Embora não sejam únicas. Newton, todos os membros, a fim de assegurarem para todos em geral os direitos e vantagens resultantes da sua qualidade de membros, deverão cumprir de boa fé as obrigações por eles assumidas de acordo com o documento que é nossa referência, que é a Carta da ONU, certo? Todos os membros deverão resolver suas controvérsias internacionais por meios pacíficos. De modo que não seja ameaçado o quê? Quem é que aparece de novo? A paz. Todos os membros deverão evitar em suas relações internacionais ameaça ou uso da força contra a integridade territorial ou a dependência política de qualquer Estado ou qualquer outra ação incompatível com o propósito da ONU. Ou seja, você nota que dentro dos propósitos e dos princípios, a ONU traz marcas. Marcas de uma instituição, certo? Que viu a sua antecessora falhar e que, obviamente, não quer falhar também. Newton, como assim? Não sei se você sabe. A ONU, isso já foi questão de prova, não é o primeiro organismo de caráter multilateral que busca a paz. Mas não é nem de longe o primeiro organismo de caráter multilateral, ou seja, aquele composto pela contribuição de vários Estados-membros. Não é. Antes da ONU, certo? Um organismo multilateral já havia sido criado em 1919. A ONU não é pioneira nessa busca ou manutenção da paz. A Liga das Nações, de 1919. Newton, a Liga das Nações falhou. A Liga das Nações foi criada pós-Primeira Guerra. E a Segunda Guerra foi muito mais violenta. Então a Liga das Nações falhou. Então Newton, a Liga das Nações virou ONU? Não. Em determinado momento as duas até coexistem. A ONU, ela vai receber a missão que a Liga das Nações não deu conta. Criada também no contexto de pós-guerra, concorda comigo? Porque a Liga das Nações ficou criada no contexto de pós-Primeira Guerra. E a ONU no contexto de pós-Segunda Guerra. Quantos de vocês não viram questões em que te cobram isso como informação? E a ONU tem medo de falhar. Olha, controvérsias, resolvo pacificamente. Olha, não vá agredir o país, certo? Que deveria estar dialogando com você. Olha, não ameace a integridade territorial desse país. Ela tenta impedir que guerras aconteçam. Mas se prepara para caso essas guerras ocorram. Você vai ver isso. Ainda dentro dos princípios, você tem que os membros da ONU, certo? Darão toda assistência em qualquer ação a que elas recorrerem, de acordo com a Carta da ONU. Newton. E se absterão de dar auxílio a qual Estado contra o qual as Nações Unidas
agirem de modo preventivo ou coercitivo. Eu vou ajudar as Nações Unidas, eu vou ajudar os membros da ONU, mas se um desses membros estiver violando regras, eu vou me abster de ajudá-lo. É isso que nós acabamos de comentar. A organização fará com que os estados que não são membros das Nações Unidas ajam de acordo com esses princípios. Ou seja, para a manutenção da paz, é necessário que não somente os membros da ONU, inclusive o Brasil é membro fundador da ONU, inclusive o Brasil abre os discursos da Assembleia Anual da Assembleia Geral da ONU, não só os membros adotarão esses princípios, mas nós, ONU, enquanto organização importante, forte, também faremos com que aqueles que ainda não são membros, eles sigam esses princípios. Tranquilo? Eles sigam esses princípios. Aí nós passamos para os principais órgãos dentro da Organização das Nações Unidas, que de vez em quando eu chamo de instituições. Principais órgãos ou instituições dentro da ONU. Tranquilo? Newton, quais são? Atualmente, a Assembleia Geral, o Conselho de Segurança, inclusive, nós pautaremos discussões sobre os dois. Esses aqui, para fins de prova, são os dois principais. Inclusive, vai te ajudar até em outras matérias, ok? Aí você vai ter o quê? O Conselho Econômico Social, certo? O Conselho de Tutela, ele foi desativado em 97, quando ele não se fazia mais necessário, certo? Com a independência de Palau, depois você pode dar uma pesquisada, porque não havia mais nenhum país que tivesse que ser tutelado pela ONU, ok? A Corte Internacional de Justiça, certo? Seria até um conteúdo mais adensado, para você não confundir com o Tribunal Penal Internacional, muita gente confunde, certo? E o Secretariado, que também é considerado um órgão. A Corte Internacional de Justiça é um assunto bem denso, e o Secretariado aí seria, de todos os cobrados em prova, os que eu menos vi presente em questões. Agora, Newton, quais são os que você mais viu? Assembleia Geral e Conselho de Segurança. Inclusive, não somente na matéria de direitos humanos. Não somente na matéria de direitos humanos. Então, Newton, vamos falar, certo, desse pessoal. Vamos, comigo. Composição de quem? Da Assembleia Geral. Desculpe, ainda o assento em Assembleia, porque é o texto, como eu falei, da Carta das Nações Unidas. Ok? E você sabe que esse texto é de 1945. Newton, será constituída, olha o que todo mundo erra, por todos os membros da ONU. Não confunda com o Conselho de Segurança, que vai ter 15 membros. Fala, Newton. Eu pensei que tinha só 5, 15. Inclusive, o Brasil, certo? Ele chama muito a atenção para esse número. O Brasil é um dos países que contesta esse número reduzido. Ele quer ampliação não só no número de membros, como também no número de membros que tem um poder maior, mas a gente fala já já, quando chegar no Conselho de Segurança da ONU. A Assembleia Geral participam todos, e todos têm direito a voz e voto. Essa Assembleia Geral faz aquela reunião, que eu considero uma reunião especial, todo ano, quando todos os líderes que quiserem fazem os seus discursos. Inclusive, quem abre a rodada de discursos é o Brasil, que é membro fundador da ONU. Eu já falei isso agora há pouco. Então, da Assembleia Geral, participam todos os membros. Newton, como é que isso pode virar questão? Isso pode virar questão a partir do momento em que ele te pergunta qual é o órgão mais representativo da ONU. E o órgão mais representativo da ONU é a Assembleia Geral. Porque a Assembleia Geral tem a participação de todos os membros, inclusive, cada membro pode ter até 5 representantes. Cada membro pode ter até 5 representantes. Ok? Então é o órgão mais representativo. E o teu mais importante depende muito do ponto de vista. Ele não é o mais impositivo,
certo? Ele faz, inclusive, rodadas de votação, faz. Mas quando a paz está ameaçada de maneira mais intensa, as decisões são tomadas pelo Conselho de Segurança. São tomadas pelo Conselho de Segurança. Newton, quais são as funções e atribuições da Assembleia Geral? Se a gente ficar, certo? Falando de todas as funções e atribuições, é que está estudando a Carta da ONU. E a gente quer saber do caráter histórico, do caráter de direitos humanos desse órgão. Então, vem cá. Poderá discutir quaisquer questões ou assuntos que estiverem dentro das finalidades da Carta da ONU ou que se relacionarem com suas funções ou atribuições, né? E poderá fazer recomendações a quem? Ao Conselho de Segurança, certo? Poderá considerar os princípios gerais de cooperação na manutenção da paz e da segurança internacionais, inclusive os princípios que disponham sobre desarmamento e a regulamentação dos armamentos, certo? E poderá fazer recomendações relativas a tais princípios, tanto aos membros, aos Estados-membros, quanto ao Conselho de Segurança. Então, é um órgão que vai colaborar com a manutenção da paz. Mas veja, ela pode deliberar, certo? Mas, geralmente, as deliberações, elas geram não soluções, não imposições, mas recomendações. Olha, recomendações, certo? Recomendações ligadas, certo? A paz, a cooperação internacional, ao uso de armamentos, ao próprio desarmamento, assuntos que estão ligados à Carta da ONU, certo? Ela pode deliberar, esse é o termo correto, e fazer considerações. E poderá discutir quaisquer questões relativas à manutenção da paz, da segurança internacional, certo? Que a ela forem submetidas por qualquer membro das Nações Unidas ou pelo Conselho de Segurança. Então, ela delibera. Um país membro diz, eu vou levar à Assembleia Geral uma discussão sobre, certo? A cooperação internacional. Pode ser um país membro da ONU Brasil, levando à Assembleia Geral uma discussão sobre uma possível invasão ou sobre uma situação que envolva sua integridade territorial, certo? A Assembleia Geral poderá solicitar a atenção do Conselho de Segurança para situações que possam constituir ameaça à paz e à segurança internacionais. Você notou que a Assembleia Geral é muito mais um órgão deliberativo e de recomendações? Notou que é o órgão mais representativo, mas ela fica muito no espaço da palavra? Ela fica muito no espaço das discussões, você notou isso? Porque na efetiva prática, quem vai garantir a segurança, quem vai garantir a paz internacional, é o Conselho de Segurança. Aí agora o bicho vai pegar, porque agora nós temos algumas discussões a serem realizadas, certo? O Conselho de Segurança é composto por 15 membros. Newton, eu pensei que eram 5. É porque assim, ó, 15 membros, sendo 5 permanentes e 10 rotativos. Inclusive, quem tem muita experiência de participar como membro rotativo é o Brasil. Certo? É o Brasil. Muita experiência. Já teve por lá umas 11 vezes. Ok? Umas 11 vezes. Quem também tem muita experiência por lá é o Japão. Newton, quem são esses permanentes? Você concorda comigo? Eu vou voltar aqui. Olha a Assembleia aqui escrita com acento. Eu chamei a atenção, não chamei? Olha aqui. Para você não achar. Ai, o Newton estava me enganando. Ele botou acento e errou. Não. É por conta, certo? Do ano do texto. Do ano. Eu podia ter substituído por Rússia? Podia. Poderia. Mas União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Por que você não substituiu? Porque isso vai ajudar na minha explicação. Olha quem são os 5 permanentes aqui. Deixa eu usar a borracha aqui. Certo? Quem são os 5 permanentes?
Olha, bem aqui. Vamos começar por eles, né? Estados Unidos da América, certo? Depois, Nilton, o Reino Unido. Porque você sabe, né? Reino Unido, olha que legal para você aprender. Da Grã-Bretanha e Irlanda do Norte. Porque tem uma diferença entre Reino Unido, Grã-Bretanha e Inglaterra. A Inglaterra é o país, Inglaterra. A Grã-Bretanha é a ilha da Bretanha. Inglaterra, Escócia e País de Gales. Certo? E o Reino Unido é a junção da Grã-Bretanha com a Irlanda do Norte. Inglaterra, Escócia, País de Gales e Irlanda do Norte. Então, quem é que é membro? O Reino Unido, que envolve Inglaterra, Escócia e País de Gales, e a Irlanda do Norte. Beleza? Nilton, quem mais? Ah, opa, fiz eu pegar foi a caneta. Deixa eu apagar aqui. Ah, ou de novo, Nilton. Apagar, pegar aqui o marca-texto. A URSS, União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, a União Soviética, que nem existe mais. Se acaba de 91 para 92. Então, quem fica no lugar dela, Nilton, por favor? A Rússia. A Rússia. Beleza? Aí, quem mais você tem? A França. E quem mais você tem? A República da China. Note que eu tenho República da China. Você sabe que a República da China é Taiwan. Certo? Só que a China bateu o pé e disse, não, Taiwan é uma província separatista. Então, esse título pertence a mim. Então, aqui não é República da China. Atualmente, é a República Popular da China. Que é a China que você conhece, grandona, do Xi Jinping. Certo? Do G20, do BRICS. A China. Esses são os cinco permanentes. China, França, Reino Unido, Rússia e Estados Unidos. Eles têm um poder que vai além do voto. Eles têm um poder de veto. Porque os 10 rotativos só têm o poder de voto. As decisões têm que ser tomadas, se eu não me engano, por 8 membros do Conselho de Segurança. Mas esses 5 que são permanentes, eles têm o poder de veto. Ou seja, qualquer decisão tomada pode ser vetada por apenas um desses 5. De vez em quando, eles desrespeitam esses vetos, como foi o caso, por exemplo, da invasão dos Estados Unidos sobre o Iraque, que teve veto da França à época, certo? Teve veto da França à época. Na verdade, só não teve veto do Reino Unido à época. Beleza? Tranquilo? Perfeito? Nilton, e esses membros rotativos? Eu não estou vendo eles aqui. Tá aqui, são os não permanentes, certo? Não permanentes. Nilton, como é que eles são escolhidos? A contribuição para a manutenção da paz, de vez em quando você vai ver que isso aqui é uma furada. Por exemplo, quando a Índia é escolhida, a Índia é um país nuclearmente armado e que vive em pé de guerra com o país vizinho, o Paquistão. E a Índia faz, vez ou outra, parte do Conselho de Segurança Rotativo. Nilton, e os países que são permanentes? Todos são nuclearmente armados. Todos possuem arsenal bélico nuclear. E detalhe, permitidos. Porque os tratados que falam sobre permitem eles, certo? Permitem que eles tenham bomba atômica, acredita? E os outros não, porque iniciaram seus projetos depois da data limite do tratado, que é o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares, certo? Então, para ser membro rotativo, que é o chamado não permanente, manutenção da paz, certo? Contribuição para a manutenção da paz, para a segurança internacional, certo? E para os propósitos da ONU. E também a distribuição geográfica equitativa. Então, você tem da América do Sul, você tem do leste europeu, você tem da África, você tem da Ásia. E detalhe, são 10 membros não permanentes. 10 membros que passam 2 anos por lá. Porém, tem escolha de membro não permanente de ano em ano. Sabe por quê? Vamos lá. Pega aqui, ó. Eu tenho 5 membros não permanentes, 5, que entraram aí no ano de 2023. Eles ficam até 2025, concorda comigo? Só que eu tenho 5, certo? 5 que entraram em 2022. Que entraram em 2022. Então eles saem quando, Nilton, pelo amor de Deus? Em 2024.
Então, em 2024, eu tenho uma troca de 5, que são os que entraram em 2022. E em 2025, eu tenho os que entraram em 2024 e saem que entrou em 2023. Concorda comigo? É como eleição para Senado, certo? 8 anos é o mandato, mas tem eleição de 4 em 4 anos. Em uma, você escolhe 2 pelo seu estado ou pelo DF. Na outra, você escolhe 1 pelo estado ou pelo DF. Então, por mais que sejam 2 anos, tem eleição de ano em ano. Perfeito? O Conselho de Segurança é cheio dessas pegadinhas aí. São 15 membros, pessoal. E hoje querem uma ampliação tanto do número total de membros, quanto uma ampliação de membros permanentes. Nilton, por que que são esses 5 membros permanentes? Por que que você deixou, certo, a Rússia ser chamada aí de União Soviética? Por quê? Certo? São considerados os vencedores da Segunda Guerra Mundial. São considerados os vencedores da Segunda Guerra Mundial. Os membros não permanentes, como eu já tinha falado, são eleitos para um período de 2 anos, certo? E cada membro só terá um representante. Nilton, com relação às funções e atribuições, aí, meu querido, você vai ver que o Conselho de Segurança é quem tem mais ferrenhamente a responsabilidade na manutenção da paz e na segurança internacional. É ele quem vai dar, certo? Ele quem vai dar efetivamente a última palavra em tempos, certo, de relação com a paz. Mas como a nossa aula está chegando ao fim, você fica aí com o Conselho de Segurança, porém, no futuro, nós vamos discutir a Carta da ONU efetivamente falando. Perfeito? Então, espero que você tenha gostado. Tudo de bom. Até os nossos próximos encontros e até a sua posse. Valeu! Voltei, meus jovens. Eita, pau. Pode falar o que for, certo? Mas conseguimos, concluímos aí 4 blocos. Espero efetivamente que você tenha gostado. Mais de 2 horas de live, foram 2 horas e 9 minutos, certo? Tô morto. Vou aproveitar e preparar o material que já tem aula de novo, certo? Beijo no coração. Até a próxima. Valeu, meu querido.